Cansou? Ó, ela cansou. E você, tá cansado? Tem que esperar o povo lá? Não, pra subir. Olha aí, só ele logo pra você já ficar logo esperto. Olha. A trilha aqui é pesada. Bora? Passar. Eu vou, o negócio é. Olha, bota a faixa agora. Só pra ele pegar o seu. Minha promessa, tio. Oi? Minha promessa, ela vai. Bota, bota na cacunda, leva, velho. Pega ele aqui. Bora, Dodão. Me dê a bolsa, Dodinho. Me dê a bolsa que fica melhor. E aí, meu amigo Fábio? Acabou o quê? Tá bora, só. Fábio. Tá só um terço da metade. E aí, beleza? Cara? Fábio Alagoano tá aqui, burro. Tá lá. Eita, negócio doido. Ah, seu sobrinho já cansou. Mocó e tudo aí. Você acha tudo. Aí, o pessoal tá indo lá pra cima. Guri na cacunda, no pescoço. E essa aventura aí é boa ou não? Oi. Só fazer um negócio pra vocês, pessoal. Pra vocês virem pra cá, tem que estar preparado. Eu tô preparado. Pra descer. Mas era pra ficar em casa. Não era pra ir pra cá, não. Eita, negócio. É pesado. Acho que é um ninho. Pera aí. Aqui é um ninho, hein? Olha a impressão aí, ó. Filma aí o ninho aí. Deixa eu ver aqui. Dá pra ver ele. Tem alguma coisa? Não dá pra ver não, tô aqui olhando. Vamos? Vamos? Vai esperar? Vai esperar, né? Tá pronto. Vou continuar aqui. E vamos fazendo aqui essa trilha. Primeira vez de Fábio Alagoano, né? Primeira vez de Fábio Alagoano aqui, rapaz. Eu disse a ele que se preparasse pelo menos uns 2 meses aí, fazer umas caminhadinhas, mas ele teimoso. Aqui é o seguinte, tem que vir maneiro, eu vim pesado demais, aqui em calça, bota, sapato. Aí lascou, hein? Aí, tô cansado. Você não pode pensar na chegada não, pô. Ah, tá perto, tá longe, tem que esquecer, tem que... E não olhe pra cima não. E nem olha pra baixo. Olha pro chão. E de breve você chega lá. Olha, vamos ver aqui, pessoal. Olha essa parte aqui, ó. Não, isso aqui é o razoável. Ainda tem coisa lá que você tem que pegar nas gaias do pau. É mesmo, é. Pra subir aí? Oi? Vamos voltar não. Ah, depois que eu estiver aqui, não tem negócio de voltar mais não, cidadão. Vou parar lá em cima. Aí do alto eu vou mostrar pra vocês como é. Mostra aquela visão ali. Dá pra ver daí? Visão bonita ali. Do alto aí. Tem coisa pra subir ainda. Olha pra cima, olha pra cima. Ai, olha. Você tá de brincadeira, meu irmão. Essa vai ser sua prova do ano. Aqui nessa porta tem cobra. Se tiver, elas ficam aí. Deve ser aqueles. Quase que tem muito mocó aqui. Mocó? É. Que é louca de pedra. Viu que massa? Você acha que Damião ia conseguir vir pro lado de cá? Damião não vem não. Dan postou, Cleide. Não aguenta subir aqui não. E Fábio Alagoano tá vendo a prova agora como é. Eu posso falar que eu não tenho negócio de esconder não. Oi? Damião, Cleide é uns caça-lora. Não vem não. A mulher não deixa. Deixa? A mulher deixa não. O negócio aquele dia eu vou não que não sei o quê. Eu tô com frio. E olha aí, ó, subida. Olha, subidinha. Pesada, hein? E aí? Você tá pensando que é brincadeira? Olha, pessoal, vai. Deixa eu botar aqui. Olha, do alto aqui. Rapaz, eu achava naquelas casas lá embaixo, né? Lá embaixo, aquelas casas lá. Ué. Ainda tá. Ainda vai chegar na metade. Hein? Não sei se vocês estão vendo, ó, mas olha como é que tá aqui, ó. Vem assim, ó. Tucu, tucu, tucu. Mas vamos lá. Subir. Aqui o coração acelera. Tem que ser preparado. Agora eu vou mudar o ângulo aqui da câmera pra gente subir daquele jeito. Pera aí. É porque eu tenho que botar o microfone aqui, né?
É pra deixar ele lá. Ele fica pendurado, fica, né? Sim. Você puxa, aí mesmo, é. Mas pendurado não é uma vez não, né? Rapaz, aqui. A menina grávida lá é pesada, né? É, pô. Ela descer aqui, meu filho, é. Caralho. Vou limpar aqui a câmera. A câmera chamelou tudo aqui. Tá bom daqui? Tá. Oi. Hein? Alguém pro cara tomar, né? Agora sem as mãos, que a... Olha pra aqui. Olha, que é isso aí? Sabe o que é isso aí, cantando? Tem um bocado aí, viu? Moca e cansação, né? Eu tô empurrando aqui devagarzinho pra ele ir. Ele? Só vou tirar pra vocês. Que tá sendo ruim eu aqui, ó. Não estamos mais não. Quer vir mais não, hein? Amanhã eu venho de novo. Eita, minha vida. Você vem de calça mais ruim, pô, o peso da porra, pô. É mesmo? É pior, pô. Eu pensava que tinha motor, até eu. A minha vez, mas também que é boa, que ela é fininha. E aí, calção? Bora aí, pô, vai. Aí no... Aí no pau aí. Mas ele vai ter o pessoal, pô. Tem não, pô. Tá com medo? Só vi um rato ali de 5 quilos. Mais um rato de 5 quilos? Um ratinho velho ali. Tem um velho. Aqui tem, pô. Aqui eu tô sim, sangue sura. Aqui é, velho. Eu vi mais cedo, ainda de lá no... É do mangue, mano. Aí subiu que tá com o menino aqui tudo. Aí manguezal, rapaz. É do mangue. Vocês, aí, é do céu, mangue aí. Aí é selva. Oi, negócio. Aqui, o cara tá com medo. E aí, como que você tá? E aí, garoto? Segura. Só pra lá aguentar aqui, ó. Cansado. Mas, com fé em Deus, a gente vai chegar lá em cima daqui a pouco. Tô aqui mais Gilson, já de 50. Tem os outros pessoal ali, ó. Mostra ali, pessoal, aí. Né? Nosso amigo Erisvan aí, né? Juntamente com o filhinho dele aí, que o filho tá mais preparado que ele. Não cansa não. Agora tem também lá o Xarope. Xarope. Xaropinho. Né? Esse ali é especialista, já subiu muita serra assim. Né? E por isso que ele não tá nem com a boca aberta ali. Ó. Mostra a cara dele aí, que ele não tá vendo. Não. Aí, pau, pau, e chupando. Pitonga. Como é? Pitonga. Ô, pitomba. Pitonga, ué. Pitonga é um negócio mais estranho. Fábio Lagoano. Pela primeira vez está aqui, pessoal. E você que está chegando no canal, não esqueça de deixar aquele like, aquele joinha, se inscreva no canal do nosso amigo Gilson050, porque para a gente subir aqui é difícil, não é fácil não. Mas a gente está vindo aqui para mostrar e divulgar para o Brasil e o mundo que esse lugar aqui é um lugar top demais. Então, pessoal, não esqueça de deixar aquele like para fortalecer o canal do nosso amigo Gilson050. Valeu? E aqui nós temos uma aguinha aqui, ó. Eita, rapaz, pesou agora. Quietinho, rapaz. Olha o pessoal chegando ali. Filma aí o pessoal. Fica quieto, tá vendo? Vai. A coroa ali chegando ali na hora. Oh, e o coroa. Já tirou a camisa, viu? É, pá. Ei, Tony, tá isso? Esse eu tô vendo, eu vou tirar até a cueca. Não tem quem tomar banho. Pera, pegar uma vazio aí. Toma uma foguinha, mas uma foguinha, agora mas, não. A subida braba é aqui. Começa agora, a brincadeira começa agora, pai. Segura a mulher. Segura ela por trás. Mas a brincadeira começa agora. Ajuda ali, pá. Ajuda quem? Ajuda ali. Valeu, ajuda ali. Só tá empurrando, meu. Aí cinco pau, né? Você tá aqui, meu. Você tá ali naquela cadeira ali, ó. Tá indo, meu, um pouquinho, vá. Fica ali, campeão, vá. O guri vai morrer sem ar. Olha só, pessoal, filma aqui. Aqui pessoal, um negócio, vou dizer um negócio pra vocês. Parece que é a rosa aqui. Aqui, pra gente subir aqui, é muito pesada a serra aqui, mas eu fico encantado com essa guerreira aqui. Filma ela aqui, ó. Essa guerreira aqui, ó. Eu parei agora, e também aquelas duas ali, ó. Aquelas duas gestantes. Tá aqui na frente. A buchudinha ali. Né? Porque, vou dizer um negócio. Olha pra cá de novo. Eu não tô grávido. E tô aperreado e elas. Olha, esse velho que vem sentar em pé aqui. Ele tem 67 anos, mas tá... Pera aí, Fabrício. Tá? Tá aí, pessoal. Pera aí, Fabrício. Vai devagarzinho. Sai, essa água aqui, ó. Essa aqui sai. Sai,
Esse aqui é um guerreiro de 60 e 7. E seu pai? 65. 65. Dois guerreiros aí, ó. Não, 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 não. Meu filho? Moé, ao menos o cérebro. Aricuri. É bom moer a goela. Olha só, essa turma aqui tem que parar um pouquinho pra descansar. Muita pena. Tá bom. Aqui. Tem que ter cuidado aí. Cuidado aí. Quer mais? Pra encher aí? Tá aqui, pessoal. Opa, meu. Pega aí, pega aí. Quer mais aí pra brincar não? Só que... Gelo nunca viu. O pessoal já chegou gelado. E o começo vai ser agora. Tá subindo aqui, ó. E é mesmo, a subida aqui é a subida. O que é no mamarrão? Pra subir aqui, pessoal. Eu falei, gente, tem medo de machar, não é? Cuidado as pernas aí, pra não enganchar aí. E é isso aí, pessoal. Esse aqui é o nosso amigo. Já vazinho. Vai sentar. Opa. Bora, rapaz. Aí, isso aí. Tá vendo? Seu Tonho. Seu Tonho, vamos conversar com o seu Tonho. Seu Tonho da Palestina. Vai, vai dentro aí na frente. Agora vai. Vem pra cá, garoto. Vai bater um pouco. Coitado, não tomar um escorregão, porque senão quem primeiro bate com a cara na é. Eu estou aqui com o seu Bastião. E essa subida aí, Fábio, é boa? O cara carregou minha bolsa, pô, era pra mim estar com ela, que se eu precisar mudar aqui o negócio da câmera, a bateria. Cadê o xarope? Manda ele deixar a bolsa no chão aí, pô. Hein, Fábio? Ô, mãe. Manda me deixar a bolsa de biquinho aí. O bicho é viado. Só tem um ponto, pô. É? Olha os pau descansados aí, ó. E agora, Fábio? Eu não sei você, pô. O pior é aqui, a subida. Quem não aguentar, pô, pega nos pau aqui assim, ó. Ó. Ó pra isso, ó. Oi? Matou quem? Matou quem? Tá matando os bichos, hein? Eu não é ligeiro. O bico sabe botando nas costas, ó. Doidinho agora. Ah, mas ele não veio? Ih, a tração tá. Cadê esse treinamento? Hein? Cadê esse treinamento? Tá deslizando, doido.
Chegar o quê? E aí? Só você aí. Brincadeira? Aqui com a Aricuri você ia pegar lá embaixo. É chão, viu? Bora, macho. Ah, você pensou. Eu não gosto de mentir pra ninguém, entendeu? Oi. Se eu tô assim, fadigado, imagina você. Eu só digo um negócio. Dan Postou, Sertão Arte Estúdio, não ia aguentar também não. Porque aqui, meu filho, tem que ser que nem Faba Lagoana. Porto preparado. Tô aqui morto, mas eu chego já lá. Vamos lá? Tem que esperar ela. Eu tô achando que não vai dar certo não pra ela subir. Vai dar, que eu vou botar na cacunda. Olha o sol tá no fogo. Sabe, tem aqui que subir, birbira. No tempo eu não vi que o coroa até ficou meio. Eu não tava não, mas. Ô Fábio. Cadê Fábio? Aí galera, aqui, ó. Olha que massa aqui. Eita. Ó. Coisa boa, hein. Aqui é massa, viu? Já rolou uma pedra ali. Ô Fábio. Cadê o Fábio Alagoano, hein? Cadê o homem? Olha aqui, vem aqui a vista, boa. Olha. Olha, essa daqui, essa visão aqui é uma visão mágica, meu irmão. Agora eu vou dizer uma coisa pra você, o cara subir aqui, agora o cara tem que ser bom, viu? Pode? Pô, você tem que se apegar comigo, pra ele mostrar os pontos. Olha, pra quem é grávida aqui tá correndo uma fresquinha boa, viu? Olha o pico da serra ali, tem outro lado, outro lado. Olha pra isso, meu irmão. Coisa linda, hein? Do alto. Ó, quem quiser. Ô, cadê a grávida? Aqui, aqui, aqui pra ela tá melhor, que tá correndo um ventinho, hein? Olha pra aqui. Olha, olha, aqui corre um vento bem bom, hein? Cansou, hein? Então, fica quietinho aí, tome água. Tá vendo aí? Tá pensando que é brincadeira? Aonde? Aí é neblina, rapaz. Neblina. Olha pra isso aqui mesmo. O cara subir aqui é doideira. Vou descer aqui. Tô com a mãozinha aqui. Rapaz, de chinelo é foda. Ah. Ué? Olha pra ali, ó. Só pico de pedra, meu. Quem que é essa planta aqui? Se o cara pular aqui, já era. Vai parar lá embaixo. Só o bagaço. Vocês estão vendo ali, aqui, ali é o rio Ipanema. Vai dar. Ele vai lá pro Rio São Francisco, olha, lá na frente. Não sei se acho que vai dar pra ver não. Vou ali no outro local filmar pra vocês. Ixi, agora como é que eu vou subir aqui? Tô assim. Olha lá. Ó, xarope. Mandou.
Olha lá o... Esse lá, é. São Francisco, pô. É, olha lá. Aí ele me perguntou se ali era fumaça, eu digo, é? É fumaça muito? Ele perguntou, estão queimando o que aí? Neblina na parte de baixo. Eu não cheguei ali neste tanto, velho, que tava como tá ali. Gil 750. É neblina, mano. E aí? Olha só essa bicha. Olha só essa bicha. São Francisco, né? É bem aqui, no Rio São Francisco lá, ó. Rio Ipanema com Rio São Francisco. E é isso aí, vamos até ali pra ver. Vou mostrar aquela parte ali. Vai dali pra aquele pico da pedra. A jurinha aqui, bem no pico da serra. E aí, Fábio? Gostou da vista? Eu queria ir pra ali, pra aquela de lá, aquele topinho ali, que é mais alto. Da próxima vez, quando eu vim de bota, eu vou... Aquele bichinho, como que é? Cabeça de frade, novinho. É, isso aí. Novinho, isso aqui é bom, essa novinha, tá vendo? Isso aí vale dinheiro. Vender ele passar na grana. Lá é 3 pontos desse aqui. Rapaz, se eu disser a você que eu tenho um pé grande assim, que tem um arrumo novinho, que é uma pega bem novinha assim, ó. Lá tem. Não, mas tudo assim, é 3 pontos lá em Aracaju, é? Um negócio desse aí? Depende. E aqui é assim. Aqui tem muita planta nativa, rapaz. Meta tá do tamanho, ó. Isso aqui, ó. Aqui é melhor visão, né? Aqui só tem coroa. Olha, da próxima vez, quando eu vir, eu vou lá para aquele topo lá. O negócio é o ritmo de ira, velho. Mas eu tenho que ir com as botas. Não, é na outra linha. Tem outra linha. Eu vou é por dentro, por aqui, meu. Sai torando aí por dentro, aí, devagarzinho até sair lá. É porque a outra, ela não tem. Olha, nada, liga aí que beleza. Né não? Na tora. Já foi lá, velho? Não, vou. Posso ficar para fora agora. E está dando tipo. É não, pô. É na tora. Aquele é mais alto que isso aqui, né? Olha só, pessoal. Rapaz, o que é aquele ali? Eu pensei que era uma casa de coisa, de cupim. De quê? Olha lá. É, parece uma casa de abelha. Aqui eu tô gelando. Olha só, pessoal. É. Deixa eu falar aqui. E é feio, hein? Olha o tamanho ali. Olá, meus amigos. Olha. Veja só. O nosso Brasil é muito, rapaz, é muito rico nas belezas naturais que a gente tem. Tem um ali já. Eu vejo os vídeos lá em Balneário Camboriú, do nosso amigo Lima BC, Davi, e fico vendo aqueles prédios, aquelas alturas daqueles prédios, né? Lá é prédio muito, muito alto, mas aqui, olha só a altura aqui, ó. Filma aqui embaixo. Olha só, pessoal. Aqui, se lá é 100 e tantos andar, aqui eu acho que é uns 300. Não, aqui é alto. Vi uma altura dessa? Aqui imagina ser um prédio e a pista lá embaixo. Eu acho que aqui é uns 500 metros de altura. Vamos botar assim. É alto. Porque olha a altura lá embaixo, ó. Olha. É muito alto, pessoal. Então quero mandar um abraço aí para todo o pessoal de Jaraguá do Sul. Lá, meu amigo Douglas Jaraguá. Um abraço também forte aí de Fabalagone para todos. Um abraço para todo o pessoal de Santa Catarina, de Florianópolis. Mata Coelho. Um abraço, um forte abraço aí para todos vocês aí. Beleza? E olha só que mundo maravilhoso que é. Sortando, caminhando para os pontos sortando. É. E isso é muito, aí. Porra. É. E os pontos sortando, né? É verdade. É isso aí, pessoal. Olha, ó. Olha o Rio São Francisco lá, ó. Ali é a cidade de Belo Monte. Rapaz, eu queria explorar aquele carro de cupim ali. É mais linda. Foi uma casa da BC, você viu? Aí você arrepiou de ser ligeiro.